Colégio Evangélico Gamaliel. O futuro do Brasil em boas mãos. Bom dia, meus queridos alunos do quinto ano. Estamos aqui para mais uma aula e hoje nós vamos corrigir o exercício lá da página 383, tá bom? Então pegue o seu livro aí e abra na página 383 e também iremos corrigir o exercício da página 385, ok? Então pegue o seu livro aí e vamos para a correção da atividade na página 383, ok? Bom, a primeira pergunta da página 383 aí da atividade diz o seguinte: você já tinha ouvido falar dessa festa? Então, na página anterior, na página 382, nós estamos falando aí sobre a população do Brasil e algumas costumes, algumas tradições dessas populações, né? Então, nós estamos falando, quando ele pergunta sobre a festa, ele está se referindo, né? Na página anterior tem duas fotos aí da festa do Bumba Meu Boi, tá? Uma festa que faz parte da cultura, né, de algumas localidades, de algumas regiões. Então ele pergunta: você já tinha ouvido falar dessa festa, da festa do Bumba Meu Boi? Então essa é uma resposta pessoal. Eu não sei se vocês já ouviram falar, porque vocês são bem novos, né? Mas com certeza os pais de vocês, os avós, com certeza já ouviram falar bastante, e talvez os avós já até participaram dessa festa, né? A festa do Bumba Meu Boi. Mas se você não ouviu falar ainda, aproveite, pergunte lá para o papai, para a mamãe, e principalmente para o vovô, para a vovó, que com certeza eles vão falar um pouquinho para você. E é muito interessante aí saber um pouquinho sobre essa festa, ok? Então é uma resposta pessoal, essa primeira questão. Então se você já ouviu falar da festa do Bumba Meu Boi, o que você vai fazer? Você vai dizer que sim, né? Sim, se você ouviu falar. Se você ainda não ouviu falar dessa festa, você vai colocar aqui não, né? Você não ouviu falar. Mas se você não ouviu falar, aproveite, pergunte para o seu pai, para a sua mãe, ou para o vovô e para a vovó, e eles vão falar para você, vai contar um pouquinho dessa história, dessa cultura, dessa festa, ela vai relatar para você, tá bom? Então fica aí o desafio, para você descobrir mais um pouquinho. A segunda questão diz assim: na sua região ocorre a festa do Bumba Meu Boi? É a segunda questão. Bom, essa festa, né, ela já aconteceu sim, nossa região, na nossa cidade. Eu não sei se ainda está acontecendo, né? Mas com certeza sim, já aconteceu, né? Já ocorreu essa festa na nossa cidade, tá bom? Na nossa região, principalmente. Então você responde aí que sim, ok? Vamos lá para a terceira questão. Ela diz assim: quem são os personagens principais da festa folclórica? Então a gente ouviu aí um relato de uma festa do Bumba Meu Boi, tá? E aí tem os personagens aí nessa festa. E ele pergunta: quem são esses personagens? Nós vamos colocar aí a terceira questão, né? Mãe, Catirina é uma das personagens dessa festa. Pai Francisco é outro personagem. Pai Francisco, tá bom?
pajé. Pajé. E também o fazendeiro. Então são personagens. São personagens principais da festa folclórica. Tá bom? Quarta questão. Na sua região ocorre alguma festa folclórica? Qual a origem dessa festa? Então ocorre alguma festa folclórica na nossa região? Sim. Né? Então nós vamos responder que sim. Como que a gente poderia citar, né? Colocar aqui na nossa resposta? Mas vamos colocar aqui, por exemplo, a festa junina. É um exemplo, né? Uma festa que ocorre na nossa região, ok? Então, está aqui a resposta da primeira. Se você já ouviu falar, você vai dizer que sim. Se não ouviu falar, você vai dizer que não. Mas procure saber mais sobre essa festa. Né? A segunda questão, ele está perguntando se na nossa região ocorre essa festa, né, do boi bumbá, sim. Na terceira, ele pergunta sobre os personagens, da mãe Catirina, o pai Francisco Pajé e o fazendeiro, são personagens. E na quarta questão, ele pergunta se na nossa região ocorre alguma festa folclórica. Então, sim, nós colocamos aqui a festa junina. Isso está na página 383, ok? Ok, nós vamos responder agora na página 385 as questões número 1, 2 e 3, tá bom? Então abra o seu livro aí na página 385 e nós vamos responder agora essas questões. A primeira questão diz assim: por que o governo brasileiro incentivou a vinda de imigrantes europeus para o Brasil, né? Agora nós já estamos falando de um outro assunto. Agora estamos falando da vinda dos imigrantes europeus para o Brasil. Então a primeira pergunta é: por que o governo brasileiro incentivou a vinda de imigrantes europeus para o Brasil? Então nós vamos colocar aqui a resposta, ok? Bom, por que que ele incentivou? Porque precisava de mão de obra, né? Porque precisava de mão de obra para as lavouras depois que houve a abolição da escravidão. Pronto, então essa é a resposta da primeira questão da página 385. Por que que o governo brasileiro incentivou a vinda de imigrantes europeus? Né? Porque precisava de mão de obra para as lavouras depois que houve a abolição da escravidão. Então, por isso precisou-se desses imigrantes europeus. A segunda questão diz assim: os imigrantes chegaram em que regiões brasileiras? Então, foram principalmente duas regiões, né? Na região. Vou colocar aqui a segunda questão.
na região. Sul e Sudeste. Então, principalmente nessas duas regiões aí. E agora nós vamos para a terceira questão. Todos os imigrantes se fixaram nas terras oferecidas pelo governo ou nas áreas de plantações de café? Justifique sua resposta. Então, todos esses imigrantes, eles se fixaram nas áreas oferecidas pelo governo e nas plantações de café? Não. A primeira resposta é não. Eles não se fixaram lá. E agora nós vamos dizer o porquê. Por que que eles não se fixaram lá? Devido às condições ruins de trabalho, nas fazendas de café, por isso eles não se fixaram lá, ou por suas terras serem distantes dos centros comerciais, ou por suas terras serem distantes dos centros comerciais. Pronto. Então diz assim: todos os imigrantes se fixaram nas terras oferecidas pelo governo ou nas áreas de plantação de café? Não. Devido às condições ruins de trabalho nas fazendas de café ou por suas terras serem distantes dos centros comerciais. Então, por isso esses imigrantes não se fixaram nessas terras, tá bom? Então, pessoal, essa é a correção da página 385, né? Fizemos a 382, agora 385. Então, você pode pausar o vídeo e conferir aí as suas respostas ou colocar igual está aqui, tá bom? Então, quero desejar a todos aí boa sorte, tá bom? E com fé em Deus, logo, logo isso vai passar e todos nós estaremos juntos. Bom, então, um forte abraço para todos.